Boa noite, Moçambique, e a todos que estão neste momento a nos acompanhar. Bem-vindo à Grande Reportagem, edição de domingo 27 de novembro de 2022. Evolução da televisão versus globalização. Este é o tema da Grande Reportagem de hoje. Afinal de contas, estamos ainda na Semana da Televisão. Foi nesta segunda-feira, 21 de novembro, que comemorou-se o Dia Mundial da Televisão, data proclamada em 1996 pela Assembleia Geral das Nações Unidas, com o objetivo de promover o intercâmbio mundial de programas sobre paz, segurança, desenvolvimento econômico e questões sociais e culturais. Será que a televisão, uma das invenções mais significativas da história da humanidade, tem sido um meio de comunicação de extrema importância para a sociedade? Tem respondido o objetivo principal da sua invenção? Vamos mergulhar na história da televisão, bem como nos vários desafios da sociedade face à mesma, nessa era da globalização. É para já. A televisão é um dos meios de comunicação mais utilizados atualmente, mas este veículo de transmissão de informação já data da antiguidade e sua criação se deu no início do século XX. A história da televisão começou no início do século XX por meio de experimentos realizados por diferentes inventores. Seu desenvolvimento se deu graças a uma série de outros avanços tecnológicos que se estendiam desde o século XIX. As primeiras transmissões da televisão começaram a ser realizadas na década de 1930 em diferentes países da Europa e nos Estados Unidos. Foi concretamente em março de 1935 que emitiu-se oficialmente a televisão na Alemanha e em novembro na França, sendo a Torre Eiffel o posto emissor. As transmissões regulares só começaram em 1939. A pioneira foi a NBC. Também em 1939, começaram a ser vendidos ao público os primeiros aparelhos da TV. Em 1941, as transmissões de som foram transferidas de AM para FM. A popularização da televisão se deu a partir da década de 1950 nos Estados Unidos, mas em Moçambique começou em 1981 sob o nome de Televisão Experimental de Moçambique, com transmissões apenas aos domingos. Aos poucos, os dias de transmissões aumentaram e a emissora foi renomeada para a Televisão de Moçambique, atual TVM, a partir de 1991. A emissora também se expandiu para cidades como Beira e Nampula, que habitualmente se aconteciam em Maputo. A televisão é, sem dúvidas, uma das invenções mais significativas da história recente da humanidade, tornando-se o meio de comunicação mais importante no mundo na segunda metade do século XX. Seu surgimento não foi resultado exclusivo do esforço de uma pessoa, mas sim de uma série de avanços científicos que foram sendo conquistados aos poucos. A história da televisão pode ser confundida com a história da civilização moderna ou mesmo o início da globalização. Olha, o aparecimento, portanto, da televisão ou de uma imagem transmitida como é na televisão tem sempre vantagens e algumas desvantagens, mas eu penso que temos mais vantagens do que desvantagens. Com o aparecimento da televisão, nós temos, portanto, uma veiculação da informação bastante rápida e abrangente a muita gente, não é? Quer dizer, o que está a acontecer hoje aqui que interessa ao país inteiro pode ser assistido pela maioria das pessoas. Isto não tínhamos. Quer dizer, qualquer coisa que acontecesse no passado, nós tínhamos que transportar, ou através de um jornal, ou através de via oral mesmo, de coisa, e as imagens não apareciam. Portanto, nesse sentido nós ganhamos. Mas o outro problema grave que existe é, diríamos, se calhar, a dessocialização que este processo televisivo traz, porque mesmo nas nossas famílias, muitas vezes pouco conversamos, porque estamos a assistir um programa, toda a gente está para o programa, vivemos mais o que é exterior, às vezes, do que de dentro da casa. Porque eu lembro que no passado, no fim do dia, depois do jantar, toda a gente estava em volta da lareira, da fogueira, e os mais velhos passavam as mensagens, como conto de história, eu vi neste ambiente, no campo, né? Quer dizer, contava-se história, e todas as histórias que se contavam eram mesmo de educação. Não é? É aí onde os pais transmitiam a informação toda, o que se passa. Depois as crianças iam dormir. Isso era, quer dizer, era frequente.
A outra coisa que acontecia também, estou a referir, por exemplo, na minha zona no campo, é que naquelas noites, no fim do jantar, as meninas ou da vizinhança vinham, se encontravam e cantavam algumas canções, dançavam. Naquela noite até lá, 19, 21, por lá no campo as pessoas iam se deitar muito mais cedo. Em Moçambique, as primeiras transmissões televisivas ocorreram em 1979, durante a Feira Internacional de Maputo. Tratou-se de uma experiência que visava permitir aos residentes de Maputo assistir pela primeira vez à emissão da televisão produzida e emitida em Moçambique, através de uma centena de televisores colocados em diferentes bairros. Mas a transmissão analógica do sinal só firmou-se e começou a se emitir regularmente em 1981 sob o nome de Televisão Experimental de Moçambique, com transmissões apenas aos domingos em Maputo. Aos poucos, os dias de transmissões aumentaram de 1 para 3 e de 3 para 5 dias semanais, até a emissão que conhecemos hoje, na qual ocorrem 7 dias da semana, na mesma sequência, aos fins de 1998. A emissora passou sim a exibir via satélite para todo o país. A televisão digital, na verdade, surge a partir de 2015. Né? É um projeto que já veio um tempinho antes, mas a fase experimental começa em 2015. E como estava numa fase experimental, funcionou em simultâneo junto com a televisão analógica. E esse processo aconteceu exatamente nas regiões das províncias da Zona Norte e Zona Sul. O processo de retirada do sinal, vamos assim dizer, do switch-off, começou nas províncias das Zonas Norte, Centro e depois veio para a Zona Sul. Consequentemente, primeiro foi nas outras províncias e depois foi nas cidades capitais, das províncias capitais regionais, ou seja, foi primeiro em Nampula, depois foi em Sofala e logo a seguir aqui em Maputo. Saímos do analógico para o digital. Qual é o processo de evolução? O que melhorou em termos de qualidade? Então, a necessidade básica de migrar do analógico para o digital é tentar fazer com que todos os consumidores tenham um parâmetro estándar daquilo que é o parâmetro de qualidade exigido, pelo menos no mercado, comparado aos outros canais do nível internacional. Então, a partir desse sinal, a partir desse objetivo, surgiu uma necessidade de tentar padronizar todos. Então, aí surge a TV digital. A TV digital, ela vem mais para acrescentar valor no que diz respeito àquilo que é a qualidade do serviço recebido em casa pelos próprios consumidores. Então aqui estamos a falar de canais que não têm muita condição de chegar muito ou em várias províncias com um sinal de qualidade muito bom. A TV digital já consegue fazer isso porque o sinal é único, é uma linha permanente, é uma TV via satélite. Enquanto antigamente nós tínhamos que ter um sistema de antena analógico, tínhamos que virar, acertar um canal e o outro, agora não, nós precisamos ter um decodificador em casa. E a partir desse decodificador, todos os canais nacionais são grátis. Sempre particularmente falando da TMT, todos os canais, 20 canais ou mais de 20 canais nacionais, são totalmente grátis. Então, para mim, essa é a grande vantagem e revolucionária no que diz respeito ao sinal de televisão digital, que sai do analógico para o digital. Tendo em conta que tem muitos outros canais, não só internacionais, só de nacionais nós temos mais de 20, e esses canais nem todos eles conseguem ter uma consistência por si só, que é manter o sinal de qualidade por muito tempo, ter uma grelha de 24 horas sem ter muitos programas repetidos, sem produzir conteúdos internacionais. Por outro lado, também tem essa questão da própria legitimidade do conteúdo que vai passar. Através desse sinal digital, agora já é possível fazer com que as outras televisões consigam trabalhar um pouco mais para produzir conteúdo, já que todos os canais passam a ser supervisionados por um sistema internacional de TV por satélite. Então eu acho que, do ponto de vista de qualidade, é a melhor vantagem tanto para o consumidor, assim como para o provedor também. A televisão é um dos mais fortes meios de comunicação de massa em nosso país. Apesar da diversidade cultural, socioeconómica, as telenovelas, os seriados locais, as notas de informação são uma mania nacional e são responsáveis pelo comportamento de milhões de pessoas, dizendo de forma indireta o que elas devem fazer, consumir e pensar. Os momentos mais adversos e eufóricos de Moçambique foram acompanhados pelo crescimento da televisão nacional, desde a morte do primeiro presidente da República Popular de Moçambique, Samora Machel, a tomada de posse do presidente Joaquim Chissano, o conflito armado dirigido pela RENAMO, Resistência Nacional de Moçambique, que ocorreu durante 16 anos, as primeiras eleições multipartidárias de 1994,
As cheias de 2000 são parte dos exemplos de momentos históricos do país em que a televisão foi preponderante para a transmissão de informações ao povo. A história da televisão moçambicana, trazida até este ponto, pode naturalmente ser confundida com a história da TVM. Após o ano de 2000, começam a existir em Moçambique outras dezenas de televisões privadas, como é o caso da FTV em 2020, mas com a missão única de formar e informar os moçambicanos. Desenvolvemos também o canal Maninho Magic. É um canal nosso, né? Estamos do grupo MultiChoice África. O canal Maninho Magic foi o pioneiro na grande investida de entretenimento de classe mundial, a começar pela novela Maida, que acredito que alguns de nós aqui presentes estamos a acompanhar. Temos o seriado Influencer, temos o seriado Infiltrada, temos o Date My Family, temos vários programas locais que antes não se esperava que os moçambicanos fossem capazes de produzir ou de realizar. Está provado que somos capazes, desde que tenhamos o equipamento necessário, a formação necessária, e temos muito orgulho de dizer que fomos os primeiros a trazer a mania do conteúdo local de qualidade para os moçambicanos. Eu vejo a televisão com muito bons olhos por este lado em que nós desenvolvemos a África com a comunicação. E lamentavelmente receio um bocadinho que, assim como, por exemplo, a banca tende a desaparecer com a existência, por exemplo, do M-Pesa e de outros órgãos financeiros que funcionam online, a televisão tradicional como a conhecemos também terá tendência em desaparecer. O que irá realmente prevalecer será o streaming, como todos nós já imaginamos. Existem televisões que passam pelo Facebook, existem conteúdos que passam pelo YouTube, temos Showmax, que é um produto nosso, também que a gente consegue assistir os filmes alugando e também consegue assistir desporto. Portanto, a televisão tradicional como é, levará algum tempo em África a desaparecer, mas o futuro é esse. Vamos passar todos para o streaming, e então acho que devemos aproveitar ao máximo possível enquanto ainda é tradicional, principalmente nós em África, que levará ainda algum tempo, acolhermos o melhor que nós pudermos e usá-la, não é, do lado positivo, para vendermos melhor o nosso país, o nosso turismo, a nossa cultura e as nossas tradições. A partir de 2021, Moçambique começa a escrever uma nova história no que diz respeito à transmissão da televisão, saindo da transmissão analógica para digital. Antes da chegada da TV digital, as etapas envolvidas na produção de um programa, como a gravação, transmissão e recepção do sinal pelo usuário, eram analógicas. A informação era gerada digitalmente em estúdio. Mesmo assim, para realizar a transmissão, nesses sinais são convertidos em sinais analógicos e transmitidos para os receptores de televisão. O sistema de TV digital é formado por um conjunto de padrões que identifica seus componentes básicos, o áudio e o vídeo, a interatividade e os novos serviços indispensáveis à transmissão digital. Os novos serviços são oriundos de transmissão de dados com o vídeo e o áudio, podendo ser empregados para oferecer novos conceitos na transmissão de programas para o usuário e também para enviar dados para aplicações que não possuem ligação direta com a programação. Sendo assim, nesse novo sistema, os telespectadores são denominados usuários, pois participam ativamente ao interagir com as emissoras e as empresas provedoras desses serviços. Então, do ponto de vista de gastos financeiros, eu acredito que nem tanto, porque olha só, se for a reparar, todos aqueles que não tinham um sinal digital em casa assistiam a televisão, mas não tinham a mesma qualidade para todos os canais. Estamos a falar de mais de 20, e para sintonizar todos os canais com uma boa qualidade é difícil. Segundo, o nível de frequência também dos próprios canais, do ponto de vista dos provedores de sinal ou dos provedores de televisão, dos produtores de conteúdos, também fica complicado, porque é sabido a nível de muita gente que os canais, para chegar à casa, precisam ter um espaço nas frequências. Então, se já tem alguém que é responsável por garantir que esse espaço de frequência seja dado para esse canal levar um sinal de qualidade para casa, então a qualidade é boa. Agora, do ponto de vista de gastos financeiros, não é, porque o
o sinal de televisão digital continua a ser o sinal público. Então, como é um sinal público, a TMT garante que eles recebam o sinal grátis na sua casa. A única coisa que a pessoa precisa fazer é só pagar um descodificador. Esse descodificador é um aparelho, por isso que não é um objeto grátis, porque ele está a comprar um descodificador, como se estivesse a comprar um televisor. Todavia, tem que garantir que esse televisor seja compatível ao sistema digital que esse descodificador vai trazer. Estou a falar do ponto de vista de cabos que tem que ligar, do ponto de vista do sistema que a própria TV vai receber do próprio descodificador. Então, dentro desse sistema, a pessoa só precisa ter o descodificador em casa e ter acesso a todos os canais nacionais grátis, não precisa recarregar nada, e também tem acesso aos canais internacionais no mesmo descodificador, desde que pague o pacote do canal que ela precisa ver. Repara que agora a pessoa não precisa ter mais de um descodificador. No mesmo descodificador, ele tem os canais nacionais e internacionais. Então, acredito que não é um investimento do ponto de vista muito alto, porque a pessoa não tem uma taxa mensal para pagar, a pessoa só tem que comprar o descodificador e daí já está. Então, do ponto de vista financeiro, não é um valor muito agressivo comparado ao número de vantagens que ele vai ter no número de canais e com um bom sinal de qualidade que vai ter em casa. A saída da linha analógica para digital não representou apenas mares de rosas, pois nesta primeira fase registram-se frequentes problemas na transmissão do sinal, e isto é complicado por problemas técnicos, de acordo com Paulo Manchate, diretor de marketing da TMT. Da falha do sinal. Então, a falha do sinal, na verdade, são vários motivos, não tem um motivo em concreto. Primeiro, precisa entender o que é que acontece para o sinal chegar nas casas. Para o sinal chegar nas casas, é um conjunto de fatores, ou seja, temos a própria provedora do próprio sinal, que é o produtor de conteúdo, ou seja, que é a televisão, a instituição de televisão, e nós temos a própria provedora que passa a fibra, que passa o sinal para a fibra, e depois nós temos a própria empresa que vai fazer a plataforma funcionar. Estamos a falar das plataformas que nós já conhecemos. E essas plataformas também dependem da qualidade de sinal que o produtor de conteúdo manda a partir da fibra. Daí que o sinal chega a casa. Então, não é um problema único, específico, que eu possa apontar e diga, não, realmente é por causa disso quando há falta de sinal. Muitas vezes, a própria televisão, a própria emissora televisiva tem problemas com a fibra, a própria fibra não está em condições, às vezes o próprio fornecedor também não está em condições. Então, são vários pontos. O importante é saber que, para que a pessoa tenha um sinal de qualidade em sua casa, esses três pontos têm que estar a trabalhar no seu funcionamento normal. Ou seja, a fibra tem que estar em ordem, o sinal tem que chegar na fibra com qualidade, para o sinal chegar na plataforma também com qualidade, e daí o provedor de casa começa a receber o sinal com qualidade. É preciso também que se garante que esses produtos não sejam só a curta duração, ou seja, são produtos que têm que se garantir que vão ter uma consistência, vão manter 1, 2, 3, 4 anos, porque o nosso grande problema não é começar, o nosso grande problema é manter. Muitos começam, temos muitos canais de televisão que começam bem, mas depois não conseguem manter esse ritmo que já vem prometendo. Então, o importante é garantir que esse ritmo de qualidade, esse nível de qualidade que já foi prometido através do próprio provedor para o consumidor, continue a ser garantido por muito tempo. O surgimento da televisão é também acompanhado de impactos sociais negativos, que o diga o sociólogo Albino Forquilha. Os prejuízos são esses, como aqui estava a dizer. É que a televisão, como qualquer outro órgão de comunicação social, ele eleva aspectos positivos, mas também o mesmo serve para, portanto, vamos lá dizer, desacreditar alguns aspectos. Vamos lá dizer, através da televisão nós conseguimos passar todos os programas importantes que nós temos, que podem ser de marketing para mim ou para o meu programa, para uma certa comunidade, não é? Mas também aspectos negativos que acontecem logo à partida, mesmo que a sua expansão pode ser prejudicial, ela é comunicada, porque é uma notícia também, é importante. Quer dizer, aqui estamos a dizer que todas as coisas bonitas que achamos que devem ser colocadas para aprendizagem, também as negativas que acontecem devem ser lançadas, porque também servem de aprendizagem. E essas coisas correm muito rápido. Agora, a vantagem não está só aí. Está no facto de que a aprendizagem das coisas negativas, às vezes, é mais célere, não é? Através da transmissão desses programas. Aí onde está o processo negativo. Vai ver que eu se acompanho o que acontece nas favelas de Brasil, não é?
os miúdos que estão na nossa zona, se é que de facto estão muito desocupadas e têm tanta carência, vão procurar usar aquelas estratégias, aquele modo de vida para aplicar aqui, porque viram lá o que aconteceu. Alguém vai para a África do Sul, vê o que está a acontecer através das imagens, ou seja, as imagens sul-africanas passam nas nossas televisões, assiste aquilo e nós procuramos aplicar isto. Quer dizer que as coisas bonitas e as coisas más são muito rapidamente veiculadas e podem passar exatamente rapidamente para as cabeças das pessoas também. São as vantagens e desvantagens destes meios. Desde a primeira transmissão, a televisão encontrou o seu caminho para as nossas salas de estar e tornou-se parte das nossas vidas. Procurar uma casa sem aparelho de televisão é como procurar uma agulha num palheiro. Devido à sua popularidade, as televisões estão a encontrar novas formas de tornar as transmissões mais elegantes, com melhores programas e com mais qualidade. Então pode-se dizer que a televisão tem desempenhado um grande papel em nossas vidas, a partir da transmissão de matérias educativas até por servir de espaço para lazer. Contudo, esta tem sido associada nos últimos tempos com conteúdos não educativos, diminuição da imaginação por parte dos jovens, incentivo ao consumismo, o desenvolvimento da vida sedentária, redução das interações sociais. Fazer televisão, acredito que tornou-se cada vez mais fácil. Existem muito mais condições, não é? Os moçambicanos têm cada vez mais formação para tal. A MultiChoice tem desenvolvido um projeto que se chama MultiChoice Talent Factory, que é a fábrica de talentos MultiChoice, que é focada exatamente na formação da nossa juventude africana, não só em Moçambique, na área de cinematografia, porque nós queremos que nós, africanos, sejamos nós próprios a contar as nossas histórias. E um bom exemplo daquilo que nós gostaríamos de fazer é, por exemplo, o filme do Woman King, o Black Panther. Quem de nós não gostaria que tivesse sido um africano a pensar, a idealizar e a realizar um filme daqueles? Nas ruas, a sociedade fala da importância da televisão nos dias atuais e os seus desafios. A importância da televisão é que divulga mensagens construtivas para a sociedade em termos daquilo que acontece no nosso país. Então as pessoas têm recebido aquilo que acontece no nosso país, do Rovuma, Maputo, do Zumbaíto, aquilo que acontece nos distritos, nas localidades, nos postos administrativos. Então é de louvar a televisão, aquilo que contribui para a nossa sociedade. Eu gosto de assistir novelas, e futebol, tá a ver muitas coisas na televisão. Que gosto, mas bem, eu gosto do futebol. A importância da televisão é o seguinte: na televisão há muitas coisas que passam, nós acompanhamos várias coisas que nem de fora, há muita educação que passa por aí, porque podemos ver agora, há muitas coisas que acontecem, bandidagem. A televisão nos ajuda, nos alertando, essas coisas, mais isto que passamos por aqui, que nem nos bairros, sim, também que nem, dizer. Que nem a televisão, antes, que nem para o país desenvolver. Devemos também pagar que nem os pacotes, usamos que nem outros canais, além daquilo que usávamos, que nem antes. Sim, porque aquilo também nos ajuda, porque só assistirmos que nem da forma que era antes, aqueles canais que são assistíamos alguns. Quanto agora já assistimos vários. Televisão, um dos mais fortes meios de comunicação de massa, apesar de vários desafios enfrentados nessa era digital no nosso país. Este foi mais um tema que mereceu destaque no nosso espaço informativo. E assim chegamos ao fim de mais uma grande reportagem, com promessas de voltar no próximo domingo com mais tema relevante. Boa noite, até lá.